Uma mosca. Estamos sóbrios? Bendito seja. Ai, que fedor! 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 E Chanel? Chanel? O meu é mais boss! Boa tarde a todos. Sim! Passa. Não pode! Estamos ocupados. Feche a porta, por favor. Mas a minha mãe disse que era aqui. Ouça, este é o grupo Discípulos do Senhor. Que bebem. É aqui. Não pode. Passa. Não pode. Passa, passa. Não pode, não pode. Boa tarde. Não. É hoje. Se dá os coisos. Os papéis. As declarações de sobriedade. Sobriedade. Tá? Tá, tá. Tá. Como temos um membro novo entre nós? Quer dizer, uma membra? Uma membra. Nova? Passo a explicar. Passamos a explicar. Eu passo a explicar. No final da sessão, depois de provada e comprovada a sobriedade dos presentes, será entregue uma declaração de sobriedade individual, direito. Direito.
Vamos passar às apresentações. E como é óbvio, começo eu. Boa noite a todos. Boa tarde. O meu nome é Adelaida. Maria. Maria. E como sabeis, sou a moderadora deste grupo. E como sabeis, não bebo há mais de 2 anos. A não ser o sangue do Senhor. Próxima! Boas. Sou a Ruth, mais conhecida por Ruthzão. Sou mecânica e caso tenhas alguma avaria, deixo-te aqui o meu número. Próxima! Irmã, pode ser você. Tuxa, 25 anos e sou da moraria. E sou professora. O quê? E sou do meio. E querem mais do quê? Eu sou a Tuxa e não trabalho com pichamuxa. Você tem piada, querida. Mas quem ouvi isso pensa que tu é... É o quê? É puta! Nossa! Nossa, prossiga, tenha calma. Jéssica, meu nome é Jéssica. Tenho mais ou menos 25 anos e estou sóbria faz 1 ano e... Ah, e sou do Brasil. Tu és impressionante. Realmente não há uma sem duas. Dando barato uma puta, vai logo puter. Eu só percebi puta e puter. Bernardo Tincur. B-T-Q. Continue sobre, obviamente. Videoclipe, bosses em si, ó, oh, tá bem, tá bem. 354 visualizações, chupa aí! 2 horas, chupa tudo. Então, eu sou a Sana, a mulher do Augusto, dos frangos do Augusto. E são sangues muito bons, não são? São. Ele, então, deu-me 5 filhos e nos amamos muito. E eu estou sóbria desde primeiro filho a... Qual filho? Marco. Sou o Marco. Sou sem abrigo. Quanto aí, sem abrigo. Vou todos os dias à sopa dos pobres. Sopa dos pobres, escreve, sopa dos pobres. Sou ex-limpa chaminés. E olha que engraçado, não é? Estamos todos sóbrios. Próxima! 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 É você, Rainha dos Carrinhos de Choque! Kátia. 26 anos. E a minha mãe disse que eu tinha que vir para aqui porque tinha um problema. Eu sou alcoólica. Olha,
Eu sou mãe de 5 filhos. Mas eu só vivo quando falam mal para mim. Eu estava a dizer assim como vocês, só bebem água. Eu também bebi há bocado. Água ardente. Não conta. Ai. Ai. Conta. Ai, isso não conta. Tenho o papel. Um dia. Vai ver. Deus, Nosso Senhor misericordioso, vai fazer de vós uma pessoa íntegra. Ah. Humana. Ana. Falta uma. Falta uma. Sete. Falta uma. Ai. Falta uma. Ai, a declaração de sobriedade. Eu vou procurá-la. Como é que eu tenho o papel? Quando encontrares o coelho fora da toca. Procurem! Um coelho. Atenção, hein? Atenção. O que é que vocês faziam, se encontrassem um coelho fora da toca? Adelaide! Por sinal, a carteira que me roubaram era de pele de coelho. É um sinal. Quem foi a Riegua? Estás a falar alguém daqui?
Alguém daqui, mano. É assim, se sabes alguma coisa, tu diz que a gente faz aí um kung fu. Oh! E limpa-lhe da lista, oi! É. Não me agarrem! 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 Não me está muito doente. Tem cancro. Está a morrer. E eu preciso lhe comprar os brócolos, a courgette. Tenho de lhe fazer sopinha. Eu não posso ficar sem trabalho. Tu trabalhas é por ter dinheiro! Se eu sou despedido, os meus irmãos vão-se embora e a minha mãe matas. Então quem é que sai? Você está olhando para mim? Eu preciso desse papel. Eu preciso ficar bem. Vocês sabem, há dias que não saímos da cama, queremos morrer. Outros que gritamos e dançamos sem parar. Eu preciso do papel. O papel é o meu equilíbrio. Vai-te pedir ajuda. Eu também pedi. Eu? Olai. Olai. Olai, tu sabes que eu não tenho luz em casa. Que eu não tenho água. Os meus meninos estão a comer frango. E o meu marido... O meu avô... Tu não admites logo que precisas da merda de papel para não levar nos cornos do teu marido, hã? Eu tenho uma alergia. Eu tenho uma alergia. Tenho uma alergia. Que eu vou-me tratar. Eu vou-me tratar com esta alergia. É uma alergia... Uma alergia à látex. Aos cortex, exatamente. Foi por isso que eu deixei de beber. Foi por isso que eu deixei de beber. Estás a gozar, certo? Alergias? Ouve, criaturazinha. Os meus pais cortaram-me a semanada há 3 semanas, 33,3% para ser mais preciso. Eu já não aguento andar de metro, é um fedor! Sabes o que é estar 3 semanas a ressacar de sushi? Eu tenho mesmo de levar o papel à minha mãe. Ela fica assim
com os olhos bem redondinhos. Ela gosta mais de mim assim. Para! Eu? É impossível! Eu estou todos os dias à espera que as pessoas acreditem nas minhas emoções, nas minhas verdades. Estou todos os dias na fila à espera que me aceitem. Vocês não percebem nada disto. Eu preciso de certificado. Não. Eu preciso do papel. Eu preciso do papel para entrar no convento. Vocês sabem, eu sempre quis e eu sinto que agora é a hora. Mas tu não tens 30 anos. Mas é agora que Deus vive em mim. Eu consigo sentir. Eu consigo sentir. Eu quero sentir. Eu consigo sentir. E eu queria sentir. Eu consigo sentir. Eu vivo bem com o desejo. Eu vivo bem com o desejo. Eu vivo bem com o desejo. Depois da mãe que eu tenho sido para vocês. Eu sinto que agora é a hora. Agora é a hora. Eu preciso deste papel. E aceitam alcoólicas no convento. Isso aí, é água? Mano, tu és ator! Oh! Andaste na televisão? Mas tu vieste para aqui para gozar com a nossa cara, foi? Tu... Hã? Oh, tu és ator! Ai, caralho.
Não tem piada.